Paz do Senhor Jesus a todos os nossos irmãos. Está começando agora mais uma programação da Igreja Pentecostal Assembleia de Deus, Ministério Restauração, que tem como seu pastor presidente Humberto Schmidt Vieira, localizada na Avenida Farrapos, número 312. E hoje estamos aqui eu, irmão Jonathan, e também irmão Facundo. Glória a Paz do Senhor, Deus. irmão Jonathan, paz do Senhor a toda a igreja, a toda a juventude também que estará nos assistindo hoje. Estamos apresentando essa programação em nome da Superintendência da Juventude. É um prazer estar aqui com vocês. Queremos que você assista até o final. Temos muito conteúdo para mostrar. Temos notícias do Ministério para passar. Também mostrar uma retrospectiva daquilo que foi feito, trabalhado pela juventude, pela Superintendência da Juventude até os dias de hoje, neste ano, e também um convite especial para este final de semana, irmão Jonathan. Exatamente. Nós vamos estar passando esse convite daqui a pouco mais, mas antes nós queremos pedir a todos os irmãos que já compartilhem essa programação, já deixe seu like, vamos interagindo através do chat, porque hoje vai ser uma programação abençoada, uma programação que Deus vai fazer grandes coisas através das retrospectivas aqui, como falou o irmão Facundo. Então, compartilhe esta programação. Comente, deixe o seu like, porque eu creio que hoje vai ser um programa diferente. Glória a Deus. Glória a Deus, faça essa pequena ação, essa pequena atitude que você tem, já ajuda que essa programação alcance muito mais pessoas, né, através do algoritmo do YouTube. Então compartilhe nos seus status, compartilhe no seu grupo da juventude, principalmente você que está assistindo, que é da juventude, que faz parte deste corpo, deste grupo. Faça este convite para os seus irmãos, para os membros da juventude. Mande o link no grupo. Compartilhe nos status, que nós queremos que a maioria dos jovens possa assistir, possa lembrar daquilo que foi feito, daquilo que tem participado, para a glória do nome de Jesus. Glória a Deus, glória a Deus. Muito bem, vamos passar aqui então alguns anúncios antes de entrarmos nas retrospectivas, nos anúncios da superintendência. Nós temos aqui alguns anúncios a nível ministerial, administrativo, e também aqui um dos anúncios que nós temos para passar é o culto em espanhol, que ocorrerá no dia 18 de agosto, às 10h30. Aqui na sede, então, aí está a arte, o cartaz, para você que quer não somente aprender um pouco espanhol, mas também cultuar a Deus. Vem então no domingo, dia 18, às 10 horas e 30 minutos, aqui na sede internacional. Caso você não possa vir, tem então a oportunidade de assistir através do canal do YouTube e Pad Ministério Restauração. Será transmitido ao vivo para você que não pode vir. Glória a Deus. Além de ser uma oportunidade, irmão Jonathan, de adorar a Deus e glorificar o nome de Jesus, de estar em comunhão com os irmãos, é uma oportunidade de aprender o idioma, né? Muitos irmãos têm vindo, nem falavam, nem praticavam espanhol, mas através do culto isso aí tem ajudado. Eu, por exemplo, não fiz aula de português, foi realmente ouvindo e começando a me esforçar a poder falar as primeiras palavras, que fui adquirindo o Conhecimento conhecimento foi do idioma. praticando. E na prática é muito mais rápido, né? Então é uma oportunidade dos irmãos poderem se aperfeiçoar no idioma, ou então começar a aprender, né? Exatamente. Não pode perder essa oportunidade de aprender a Deus. Depois, Deus ele dá os meios, né? Dá a oportunidade para a pessoa, né? A oportunidade está aberta. A oportunidade está aberta. Glória a Deus. O que mais que nós temos, irmão Facundo? Nós temos aqui uma cruzada do ombro amigo, né? Que ocorreu no dia 10 de agosto, às 19 horas, na cidade de São Mateus. Espírito Santo, glória ao nome de Jesus. O encarregado da área norte do Espírito Santo é o pastor Diniz, que também é encarregado da cidade de São Mateus, diácono Joabe. Então ocorreu lá essa cruzada do ombro amigo, onde Deus operou
tremendamente. Nós já podemos passar aqui algumas fotos, algumas mídias que eles nos mandaram. Então, olha que coisa interessante lá, irmão Facundo, que ocorreu. Glória a Deus. O culto ocorreu em um terreno vazio, próximo da igreja. O tempo estava frio e com forte vento. Mas mesmo assim ocorreu, glória a Deus. Glória a Deus. Não foi o vento que parou os nossos irmãos. Eles estiveram ali glorificando o nome de Jesus. Glória a Deus. Também aí o coral da juventude esteve louvando a Deus. No decorrer do trabalho, uma chuva, mas a igreja levantou um clamor para que a chuva cessasse e assim Deus permitisse a continuação desse trabalho. Glória ao nome de Jesus. Glória a Deus. E cessando a chuva, o coral da União Feminina e a juventude continuaram louvando a Deus. Aí o pastor Diniz. Aí o pastor Diniz orando pelas as pessoas ali, os irmãos. Glória a Deus, que maravilha. Um corredor de milagres. Que maravilha. Glória a Deus. Pastor, a mensagem final foi ministrada pelo pastor Diniz, com referência no livro de João, de capítulo 16, versículo 24, versículo 20 ao 24. Ele ministrou sobre o milagre da vida cristã, que mesmo estando debaixo de tribulações e aflições, nós temos uma vida de paz e alegria no Espírito Santo. Os prazeres do mundo não nos escravizam através da dopamina, trazendo uma alegria momentânea, mas a alegria do Espírito Santo é eterna. A alegria do céu vai continuar. Ela não depende da dopamina, não depende de um prazer passageiro e pecaminoso. Vai depender apenas da pessoa do Espírito Santo, que não vai sair do teu coração, que vai estar com você nos bons e maus momentos. Não é cura. É poderoso, teu nome é vida. Desfaz cadeira, dissipa as trevas, incendia. Glória a Deus, glória a Deus. Deus abençoe, pastor Diniz. Todos os nossos irmãos do norte do Espírito Santo, São Mateus, ali o diácono Joabe, glória ao nome de Jesus. Muito bem, nós temos aqui alguns irmãos que estão conosco e eu quero aqui lançar um desafio a você que está nos assistindo a mandar para pelo menos um jovem esta programação, ou se você é líder, supervisor, envie esta programação aí para a juventude da sua região, para a juventude da sua área, ou para pelo menos um jovem que você conheça, porque hoje Deus ele tem coisas preparadas para nós, para a juventude. Temos aqui alguns irmãos conosco, irmão Facundo. Glórias a Deus, você que está assistindo, você que está agora ao vivo nessa transmissão, coloque ali no chat de onde você está assistindo, de onde, qual cidade, qual estado, de qual país, que nós queremos saber, nós queremos conhecer, nós queremos poder cumprimentar você, poder interagir com vocês que estão nessa programação agora mesmo. Glória a Deus. Já temos aqui algumas pessoas, irmão Agostinho Costa, de Uruguai, Artigas, irmão Jonathan. Glória a Deus, olha só. Já estou vendo aqui a bandeirinha também da Inglaterra, do pastor Clayton. Aleluia. Presbítero Clayton Vierma. Glória a Deus. Tem diversos irmãos aqui, irmão Jovi Tavaz de Viamão, glória a Deus, temos a Deus. Irmãos de Parobé, Palhoça, irmão Rosilaine Ló. Glória a Deus, Maria Fernandes, temos tá falando espanhol. Diversos irmãos, Jonathan, até de Portugal, vários países já estão aqui com a gente ao vivo. Glória a Deus. Vai escrevendo aí, vai digitando de onde você é. Nós vamos lendo aqui e cumprimentando, já saudando os irmãos, enquanto você compartilha esta programação aí com a juventude, com a sua área. Glória ao nome de Jesus. Seguimos. O que mais nós temos por aqui? Temos aqui Conferência de Missões na área Grande Florianópolis.
lá esteve nos dias 10 e 11, ocorrendo então esta conferência, uma grande confraternização de missões no Templo Sede em Palhoça, e o missionário Heróis, para isso o missionário da Heróis da Fé, responsável pela obra no Paraguai, pastor Librado, esteve lá convidado então para ministrar a palavra de Deus. E nós temos aqui já acompanhando alguns irmãos lá de Palhoça, como disse o irmão Facundo, a irmã Rosilene, que faz parte lá da secretaria, da coordenação, da comunicação. Então ela nos passou aqui, juntamente com alguns irmãos, algumas mídias, né? Acredito. E também deixou aqui o recado para entrar no acessar o canal do YouTube. Vamos ver aí o que temos. Passou o trabalho. E ele me passou o trabalho. Conforme a revelação que Deus lhe havia dado no sonho. Conforme a revelação que Deus tinha lhe dado no sonho. Ele me entregou a noiva, que é a igreja. E ele me entregou a noiva, a igreja. Mas Deus nos ha dado a graça. Mas Deus tem nos dado graça. Começamos
sem recurso. Nós começamos sem recurso. E Deus nos ha bendecidos. Mas Deus nos abençoa. Agora temos mais de 30 igrejas em Paraguai. Agora nós já temos mais de 30 templos no Paraguai. Que são própria do ministério. Que são próprios do ministério restauração. É para a glória do Senhor. É para a glória do Senhor. Porque Deus é fiel. Porque Deus é fiel. Glória a Deus, glória a Deus. Chegando agora no último bloco desta parte ministerial, digamos, administrativa, que ocorreu nas áreas. O que, que nós temos, irmão Facundo? Irmão Jonathan, 20 anos de Ministério Restauração na área São Leopoldo Oeste. Glória a Deus. No dia 12 de agosto de 2004, iniciou-se uma linda obra na cidade de São Leopoldo. Nascia nesta cidade a Igreja Pentecostal Assembleia de Deus Ministério Restauração, já com o tempo próprio. Na época, maravilha, o pastor Rubem Gutierrez foi o canal usado por Deus para trazer o ministério a São Leopoldo. Glória a Deus. Os anos foram passando, a obra de Deus crescendo, e fez-se necessário criar duas áreas na cidade para melhor atender as necessidades. Nos dias 10 e 11 de agosto, a área de São Leopoldo Oeste realizou um evento para agradecer a Deus por 20 anos de vitória com o tema 20 anos perseverando, com base em Atos 2, versículo 42. Glória a Deus. Quem esteve pregando ali a palavra de Deus foi o pastor José Ávila, que é então pastor da área Lomba do Pinheiro, e também o pastor Hildo Mânica, que é o diretor jurídico, e também congrega aqui na área central, na sede geral. Estiveram ali também o cantor Joel Leandro, esteve louvando a Deus, congrega na área Sapucaia do Sul. Também o coral da União Feminina, coral dos Cavaleiros da área Novo Hamburgo. Nós estamos vendo aí algumas fotos que os irmãos nos mandaram. E um texto que eles nos relatam aqui: foram 20 anos de batalhas, mas também de muitas vitórias, porque o Senhor é quem está à frente de tudo. Durante esses anos, muitos irmãos receberam a revelação de perseverar na totalidade da palavra de Deus e vieram congregar no ministério. Muitas almas foram alcançadas através de evangelismo, orações e milagres foram realizados. Somos gratos a Deus por tudo que Ele fez, pelo que Ele fez e por tudo que continuará fazendo. Glória a Deus. Também esteve ali pastor Mauri Lima, que também foi pastor na cidade de São Leopoldo, além dos corais locais. Glória a Deus, 20 anos perseverando. Que maravilha. Servindo a Deus, foi um tempo semelhante que Isaac orou para que sua esposa pudesse gerar uma criança, um filho. Quantos ataques, quantas vezes o diabo
Quem sabe milhões de vezes o diabo atacou a sua mente, dizendo que ele não seria pai, que ele não teria condições, mas ele tinha uma promessa de Deus. Quem sabe vinha na mente dele aquela conversa mentirosa, dizendo: para de orar, tu não vai receber, tu não vai conseguir. Trazendo para os vídeos de hoje, sabe o que sabe dizer? Sai, capeta! Sai, diabo! Eu tenho uma promessa de Deus. Se levanta a tempestade e a gente pensa que vai ser um fim. Mas não é, porque Deus, ele tem propósito na tempestade que bate a porta do nosso coração. Tempestade não significa que alguém está em pecado. Quando se levantou a tempestade contra aquele grande homem de Deus chamado Jó, Deus permitiu aquela tempestade para provar que Jó verdadeiramente era um homem reto, fiel e temente a Deus. Mas Jó, ele não era dominado pela circunstância, meus irmãos. Jó, ele tinha fé no Deus Criador dos céus e da terra. Jó disse: eu sei que o meu Redentor vive. Eu sei que o meu Redentor vive. Glórias a Deus, coisa tremenda, coisa linda. Ver a igreja perseverando, ver a igreja avançando, ver a igreja sendo o canal de Deus aqui nessa terra. Glórias a Deus. Irmão Jonathan, hoje, relembrando a todos os nossos ouvintes, vocês que estão assistindo, hoje estamos apresentando aqui, eu e o irmão Jonathan, representando a Superintendência da Juventude do Ministério Restauração. E por isso, vamos falar, relembrar um pouco dos trabalhos que foram feitos pela igreja, pela Superintendência da Juventude, neste ano. Claro. Irmão Jonathan, o senhor estava na última vigília da Superintendência da Juventude? Estava na última vigília. Deus, como sempre, né, tem se manifestado de uma forma poderosa nos dias 16 de março de 2024, mas vamos relembrar um pouquinho, irmão Facundo. Vamos relembrar um pouco da última vigília da Superintendência da Juventude, que ocorreu uns dias após o Retiro Geral, e por isso nós estávamos lá com a camiseta do Retiro Geral. Senhor, o Ministério de Restauração está te adorando, Senhor. Esta igreja que o Senhor tem levantado 20 anos na terra, pregando o Evangelho, anunciando a salvação, sem se desviar para a esquerda ou para a direita. O Senhor tem levantado um grande exército, e aqui está parte deste exército. Ele fica apresentando o demônio, te agradecendo por tudo, Senhor. Com os teus olhos fechados, louva o Senhor, que glória a Deus. Vamos descer, Senhor, vamos descer, vamos. Toma com a força. Clame a Deus agora.
Glória a Deus, coisa tremenda, a presença de Deus. Aleluia. Foi, mais uma vez, uma glória de Deus na nossa vigília, na última vigília, no mês de março. Já estamos com saudade, né? Se você está com saudade, mande esse link para os seus irmãos, para a juventude, para que eles também possam relembrar como é que foi a última vigília da juventude. Tenho certeza que nós e vocês estão com saudade de vir aqui na sede, glorificar o nome de Jesus, adorar o nome de Deus, junto com toda essa juventude de diversas áreas, de diversos lugares aqui, todo mundo buscando a Deus e vendo a glória de Deus sendo derramada, Jesus batizando com o Espírito Santo, Jesus operando milagres e maravilhas. Glórias a Deus. Nós tínhamos, irmão Jonathan, uma vigília prevista para o mês de maio, mas por conta das enchentes, né, os problemas, sim, climáticos, já tinham trancado as estradas, o governo já estava restringindo nesse sentido, então a vigília acabou sendo cancelada. Então já fazem meses que a gente está sem vigília geral. Exatamente, fazem aí 3 meses já que nós estamos sem a vigília geral e faz falta. Faz falta. Tenho certeza que a juventude está precisando também ter um pouquinho mais desse gostinho da vigília geral. Inclusive temos um vídeo ali do irmão Leonardo Goulart falando sobre a vigília, fazendo um convite para você. Primeiramente, eu quero que você compartilhe ali no status, no grupo, seus grupos da juventude, para que eles também possam receber este convite. A paz do Senhor, geração eleita, nós estamos aqui para convidar você para, neste sábado, participar conosco da Grande Vigília Geral da Juventude do Ministério Restauração. A partir das 23 horas, vamos estar aqui reunidos na Avenida Farrapos, número 312, para orar, para adorar a Deus, para ver as maravilhas que Deus tem para as nossas vidas. A Bíblia Sagrada diz, no livro de Provérbios, capítulo 8, e versículo 17, eu amo os que me amam e os que cedo me buscam me acharão. Eu tenho certeza que nesta vigília, mais uma vez, Jesus vai batizar com seu Espírito Santo, vai curar, vai libertar, vai dar experiências sobrenaturais. E você não pode ficar de fora. Venha participar conosco desta grande vigília da geração eleita do Ministério Restauração. Glória a Deus. Glória a Deus. Além do retiro geral, da vigília, nós também estivemos participando do congresso geral. A juventude esteve participando do congresso geral do ministério, o aniversário do ministério, que foi em abril. E esses conteúdos vocês podem acessar lá no canal da igreja, aqui no canal da igreja, ou então também tem conteúdo lá no canal da Superintendência da Juventude. Se você gostaria de se inscrever lá, está convidado. Procure no YouTube por Superintendência da Juventude Restauração, que você vai encontrar o canal oficial específico da juventude, né? E você pode se inscrever e assistir diversos conteúdos que estão ali disponíveis para a sua edificação. Tem pregação, tem louvores, muita coisa lá. Também está lá disponível as transmissões, as pregações do Retiro Geral da Juventude. Então você está convidado também a se inscrever e assistir conteúdo para a sua edificação. Glória. Nós também, irmão Jonathan, estivemos presentes em um outro congresso, né? Estivemos presentes em outro congresso, mas só para finalizar essa questão do canal, nós temos também o canal da Superintendência da Juventude no Telegram, que é Juventude Restauração Oficial. Então, ali é compartilhado os eventos, as notícias da Superintendência da Juventude. Também, como o pastor Adriano disse, siga os passos. Siga os passos da Superintendência. Glória a Deus. Então, entre no canal oficial Juventude Restauração Oficial no Telegram. A gente tem tanto canal no Telegram como no YouTube, então você está convidado a se inscrever. Glória a Deus. Então, no congresso Heróis da Fé, a juventude esteve ali participando, dias 13 e 14 de julho. É isso, irmão Facundo?
Glórias a Deus, a gente tem algumas imagens para você relembrar como foi a nossa participação no dia 14, que a juventude esteve escalada, participando desde manhã até a noite, no dia domingo. Glórias a Deus. Glórias a Deus. Glória a Deus, coisa tremenda, coisa boa a gente relembrar disso. O congresso foi marcado pela glória de Deus, muitas pessoas batizadas com o Espírito Santo e muito milagre. Muito Deus milagre. Realizou coisas tremendas, muitas pessoas receberam o seu milagre, receberam cura. Glória a Deus, irmão Jonathan. Glória a Deus. Eu me recordo ali que até pastor foi curado naquele momento ali, saiu correndo, pulando, dizendo, Deus me curou agora aqui. Muitos jovens foram curados ali, nós presenciamos e já deram testemunho de milagres. E eu já quero aqui estender o convite, se você quer
receber mais de Deus e quer ter um encontro com Deus, poder de Deus, tem que vir quando, irmão Facundo? Tem que vir agora, neste sábado. Este sábado, dia 17, temos a nossa Vigília Geral da Juventude. Começa às 23 horas. Mas calma ali que a programação ainda não terminou. Você está convidado a participar dessa programação. Você está convidado a participar, a vir aqui na Avenida Farrapos 312. Aleluia. Onde é a nossa sede internacional, a sede internacional do Ministério Restauração. E aqui é onde a gente experimenta o poder de Deus, onde a gente vê a glória de Deus, onde a gente está em comunhão com nossos irmãos, está reunidos em adoração, em comunhão, glorificando o nome de Jesus, vendo nossos irmãos recebendo as suas vitórias, vendo os nossos irmãos recebendo o seu milagre, vendo os nossos irmãos. Coisa boa, glória, né, irmão Jonathan? A gente poder coisa ver os tremenda. Nossos amigos, nossos irmãos sendo batizados com o Espírito Santo, sendo renovados, tomando forças para enfrentar o mundo, para enfrentar o diabo, para enfrentar a sua própria carne. Aleluia. Aleluia, a gente gosta de ver, a gente pode sentir a glória de Deus e a gente é grato por estar neste momento com a igreja, com a juventude. Glórias a Deus. Glória em nome de Jesus. Também ocorreu, irmão Facundo, o retiro de líderes e supervisores de jovens em Bom Retiro do Sul, dia 20 e 21 de julho. Isso, exatamente. Temos aí algumas imagens, algumas fotos dos nossos líderes, ali o nosso superintendente da juventude, ministrando juntamente com todos os líderes e supervisores da juventude aqui das regiões próximas. Temos até irmãos líderes de jovens da Argentina ali. Glórias a Deus, estamos vendo ali vários líderes, amigos. Glórias a Deus, ali o nosso pastor ministrando, pastor superintendente, pastor Adriano Licidônio. Ali é a caça pequena, né? A caça antiga de Bom Retiro. Estava cheio, glória a Deus. Glória a Deus, tiveram que abrir uma porta ali para poder caber todo mundo. Glórias a Deus, essa aí é toda a nossa liderança. E a juventude pode ver que a liderança também busca a Deus, né? A liderança também precisa, a liderança está ali reunida, tem seu propósito de oração, de jejum, estão ali com o propósito de buscar a Deus para trazer as melhores soluções, as melhores estratégias para alcançar vidas, para que a juventude possa também ser bem direcionada, bem liderada. Glórias a Deus. Glória a Deus. Glórias a Deus pela nossa liderança, irmãos, que está atenta, está disposta a buscar a Deus para que essa juventude possa avançar e crescer. Glórias a Deus. Verdade. Glória ao nome de Jesus. Por toda a liderança, glória a Deus. Além dos retiros que tiveram em julho, também a superintendência realizou campanhas evangelísticas no dia 27 e 28, onde se promoveu uma campanha evangelística nas cidades de Rubem Berta, Matias Velhos e Eldorado do Sul, onde diversas áreas estiveram envolvidas, inclusive aqui a Juventude da Sede Internacional, com o propósito de ajudar essas cidades que foram atingidas pela enchente, né? Essas cidades foram atrozmente atingidas pelas enchentes. Então, nossos irmãos receberam ali uma ajuda, receberam ali um abraço desse corpo espiritual, que é a juventude, a superintendência da juventude do Ministério da Restauração. Glória a Deus, que maravilha. A superintendência, ela não parou e ela não para. Aleluia. Glórias a Deus. E falando em superintendência, temos aí um vídeo do nosso superintendente, pastor Adriano de Sindônia, que alguns minutos atrás acabou de nos enviar para que os nossos jovens possam receber um recado. Glória a Deus. Fala, senhora, toda a nossa juventude, geração eleita. Estamos agora aqui na estrada gravando esse vídeo especialmente para você, jovem, que está participando do Restaura News, nesta programação especial. Pela responsabilidade da superintendência. Deus abençoe todos os nossos jovens e queremos fazer um convite especial para todos vocês, para neste sábado, vamos estar todos juntos na nossa grande Vigília Geral. Espero você lá, com certeza vai ser uma bênção de Deus
Com certeza Jesus vai batizar o Espírito Santo, vai curar os enfermos. Assim nós cremos. A palavra de Deus nos diz em 1 Coríntios 15 e 58, nos diz assim: portanto, meus amados irmãos, sedes firmes e constantes e sempre abundantes na obra do Senhor, sabendo que o vosso trabalho no Senhor não é vão. Vamos nos esforçar e vamos continuar trabalhando para Deus, lembrando que o nosso lema é Deus na frente. Glória a Deus. Glória a Deus. Maravilha. Está aí o recado do nosso superintendente, pastor Adriano Licidônio. Glórias a Deus. Glória a Deus. E temos novidade, irmão Jonathan. Para você que vai vir nessa vigília, está sendo lançada, já foi lançada já há um tempo, mas está aí a nova camiseta da Juventude Geração Eleita. Glórias a Deus. Vou pedir aí a técnica colocar a nossa camiseta nova. Está aí. Oh, glória a Deus. Está aí a nova camiseta da Juventude para você vir preparado se quiser adquirir a nova, o nosso novo uniforme. Venha preparado para poder adquirir. Nós acreditamos que estará disponível ali para você que queira levar para casa já. Glórias a Deus. Glória então a Deus. São esses os anúncios que a gente tinha, as lembranças que a gente tinha para passar para toda a nossa juventude, para todo o nosso ministério, e pedir que sempre se mantenham orando pela juventude, pela superintendência, pelo nosso pastor, pelos nossos líderes que estão se esforçando, colocando o corpo, a alma à disposição desta obra. Glórias a Deus. E nós queremos nos despedir aqui, irmão Jonathan, e deixar, claro, no final, irmã Valquíria, o cartaz da Vigília Geral para que os irmãos possam tirar print ou então receber todos os dados da nossa vigília. Glórias a Deus. Então, irmãos, queremos agradecer. Continua orando pela superintendência, por toda a equipe da superintendência. Tem vários líderes ali de cada equipe. Tem de comunicação, tem de planejamento, tem várias equipes ali que estão envolvidas para que cada evento, para que cada projeto venha sair à frente. Aleluia, glórias a Deus. Então, temos uma agenda vasta, tem o nosso pastor que está constantemente viajando, se dispondo ali para o ministério. Então, nós precisamos da oração da juventude, precisamos da oração de cada um dos irmãos da nossa igreja, para que esta juventude venha crescer, venha se fortalecer e venha continuar avançando para a glória do nome de Jesus. Glória a Deus. Irmão Facundo, vamos então, antes de terminar, vamos aqui saudar os nossos irmãos que nos dão a honra de estar juntamente conosco nesta noite. Temos aqui irmão Messias Bittencourt, Orley Góes, temos também o presbítero Cleiton, missionário Cleiton, como o senhor tinha falado, irmã Rosilene, irmã Mônica de Soledade, irmã Iracema de Lajeado, irmã Samara também de Lajeado, Regina, quem mais? Irmão Pedro de Taquara, Jussara Tápia, irmã Maria Fernandes, Lourdes Goulart de Santa Rosa, tem alguns irmãos aqui de Santa Rosa, Elza de Viamão, Dionei, de Portugal. Nós temos aqui, então, Alemanha, Portugal, Argentina, Uruguai. Oh, glória a Deus, hein? São diversos irmãos aqui. Glória a Deus. Quem mais está conosco aqui? Irmã Márcia Machado, de Viamão. Irmã Tainá Lopes, de Santo Augusto. Irmã Lorena Rodrigues, de Sapucaia. Irmã Zila, essa aqui é a irmã Zilá. Agora eu me lembrei. Irmã Zilá, Quaraí. Irmão Rodinaldo Goulart, evangelista Rodinaldo Goulart, diretor de comunicação e relações institucionais. Marisol, da Argentina. Adenir Goulart, Santa Rosa. Cálita Helena, Lisboa, Portugal. Deus abençoe os nossos irmãos de Portugal. Glória a Deus. Irmã Elaine Ribeiro, Renita Ló, Jussara Lemos, quem mais? Yara Soares. Vamos ver quem mais está conosco aqui. Jéssica Moraes, de Itaqui, Rio Grande do Sul. Jorge Farias, de Palhoça. Que Deus abençoe, Deus. Irmão Jorge. Então, quem mais está conosco? Irmão Facundo, irmão Jorge, irmã Vera Gomes. Vamos ver aqui. Gézer Nicolas, Nair Marques,
de Sapucaia do Sul. Glória a Deus, irmã Isabel Schmidt, irmão Cauã Santos, pastor João Carlos Jacob, glória a Deus, nosso pastor diretor também. Glória a Deus, irmão Paulo abençoe. César, também de Eldorado do Sul. Irmão Elson José Freitas, de Novo Hamburgo. Irmão Elson de Imbituba, Santa Catarina, glórias a Deus. Esses são os nossos irmãos que estão aqui presentes. Glória a Deus. Deus abençoe a todos os nossos irmãos que estiveram aqui conosco. É uma alegria estar e nós estamos com uma grande expectativa em Deus por esta vigília no próximo sábado. Glórias a Deus. Fica aí o nosso convite para toda a juventude, para todo o ministério também, que queira vir aqui participar desta grande vigília da Superintendência da Juventude. Glórias a Deus. No dia 17, agora deste mês, às 23 horas, na Avenida Farrapos 312, sede internacional do Ministério Restauração. Glórias a Deus, está. Vamos colocar ali o nosso cartaz do evento. E que Deus venha abençoar a sua vida. Glórias a Deus. Glória a Deus. Que maravilha. Bom, meus irmãos, nós ficamos por aqui. Que Deus, então, abençoe a sua vida e, se Jesus nos permitir, nos vemos neste final de semana, na próxima vigília, que Deus vai marcar nossas vidas. Venha acompanhado, traga alguém, traga um visitante, porque Deus vai fazer coisas grandes. Glória a Deus. Nós ficamos por aqui, então, irmão Facundo, com esta programação. Glórias a Deus. Deus abençoe a todos. Deus abençoe a todos. Glórias a Deus. Glória a Deus.